Não dá absolutamente para discutir o resultado da partida, porque o Operário, diante das suas limitações, veio para Campinas para marcar muito forte e jogar por uma bola longa, e foi exatamente o que o Operário fez. Foi uma estratégia que o time executou de maneira precisa. Sujou o jogo da Ponte, picotou o jogo da Ponte, fez falta a todo momento. Tinha dois jogadores no meio-campo que se destacaram demais na marcação, não é? Um deles, o Jaci, e outro o Índio, que a gente conhece. Eles foram muito bem e não permitiram. O time todo, na verdade, né? Marcou demais e a Ponte foi travada pelo time do Operário. Para corroborar com isso, para piorar a situação, a Ponte individualmente fez um jogo muito ruim, um time desconcentrado de novo, como foi em Manaus. Um time sem inspiração, sem confiança, um time lento, extremamente lento. E quando você enfrenta uma marcação desta competência, você só tem uma maneira de sair dela, com velocidade. Trocando a bola de um lado para o outro com paciência, mas com velocidade, não com lentidão. A lentidão te dá a possibilidade de ter mais dificuldade com a marcação, né, competente que o Operário exerceu na partida. O Nelsinho Batista levou uma estratégia que não funcionou. Ponto positivo para o técnico do Operário, o Rafael Guanais, que fez a leitura antes do jogo e a execução no primeiro do time dele muito boa diante da limitação do time dele. O que nós esperávamos no intervalo do jogo? Que o Nelsinho viesse com alternativa para essa marcação competente. Teve um ou dois ataques, mas o time voltou a cometer os mesmos erros. Ele não mexeu no time, ele cometeu um erro, na minha opinião. Se por um aspecto ou outro, ele tinha que mudar nominalmente para pelo menos dar uma impressão que as coisas seriam diferentes e colocar jogadores com outra característica. Por exemplo, não estava funcionando o Emerson Santos e Castro. Dois caras de marcação, com pouca mobilidade, ele tinha que ter mexido ali para fazer esse meio campo andar mais rápido, para circular a bola com mais velocidade. Ele não fez isso. Fez há 20 minutos do segundo tempo. Mexeu tardiamente. Por que tirou o Gé do jogo? Um jogo difícil como esse. Ah, porque ele ia ser expulso. Tem que ganhar o jogo primeiro. E o Gé era a mínima coisa que estava, né, funcionando mais ou menos. O restante não funcionou. Ele foi lá e tirou. Então, o Nelsinho, que é muito elogiado por mim, eu tenho o maior respeito por ele. Hoje, boa parte da culpa de ter perdido em casa foi das escolhas que ele fez. De começo, o time dele não executou a estratégia que ele planejou para o jogo e ele mexeu tardiamente e mexeu de maneira equivocada. Uma pena, tem muito crédito, mas no jogo de hoje, estou falando do jogo contra o Operário, o Nelsinho não foi bem, os jogadores não foram bem, foram preguiçosos, e a única coisa que eu gostei do jogo foi a declaração do Elvis. Após a partida, ele pediu desculpas, e tem que pedir desculpas mesmo, porque o futebol da Ponte hoje foi vergonhoso e o Operário mereceu vencer. Edu Pinheiro.